aluga-se. Astro de cinema desaparece. Sargento Marte? Sim. Sou o inspetor Holloway. Ah, boa tarde, senhor. É muito raro vermos por aqui um agente da Scotland Yard. Realmente? Eu vim para investigar o desaparecimento do tal ator de filmes de terror. O senhor aceitaria um pouco de chá? Não foi para tomar chá que vim aqui. Não pode ter sido um golpe de publicidade? Também já pensamos nisso. Filmes de terror. Esses filmes não fazem muito meu jeito. Seus relatórios não estão muito claros. Há certas coisas que esqueci de citar em meus relatórios. Sobre Paul Anderson? Não, senhor. Sobre a casa. Não é a primeira vez que coisas estranhas acontecem naquela casa. Outros desaparecimentos? Oh, não. Não se trata de desaparecimentos. Do que, então? Tenho os relatórios arquivados. O senhor mesmo pode vê-los.